Olá pessoal, bem-vindo a bbcwill. Está de noite, já são quase 8 horas da noite. Eu estou quase na minha casa. A paisagem, aqui é o terminal Vida Nova. A chuva está forte, pessoal. A chuva está meio forte. Eu estou caminhando aí um pouquinho aí. E os carros, como os carros estão bem alagados, a rua está bem alagada também, né? Não sei se Campinas está chovendo inteiro, né? Eu sei que aqui é Campinas, né? Estado de São Paulo, Brasil, né? Estado de Campinas. Vou atravessar a rua aqui. Melhor eu seguir reto mesmo. É isso aí, pessoal. Agora vai mais vídeos aí. Tchau. Se cuidam.